Olá, bem-vindos! Antes de ir ao vídeo, deixe seu like, seu comentário e inscreva-se no canal. A ex-assistente de palco Carol Dias, que trabalhou por 7 anos em programas de televisão como Legendários e O Pânico, agora é educadora financeira. Ela diz que sempre teve consciência da importância da segurança financeira e tem atualmente 4 milhões de reais líquidos em investimentos e imóveis alugados. Carol ganhava mais do que gastava e não levava uma vida de ostentação. Ela decidiu mudar de profissão e voltar a fazer o que gostava, que é ensinar. Carol começou a carreira como modelo e, posteriormente, foi uma das ring girls mais famosas do Brasil. Ela foi descoberta por Marcos Mion aos 23 anos e tornou-se assistente de palco. Carol disse que deixou a TV por causa da pressão estética e do tratamento que recebia de seus chefes no Pânico, que afetou sua saúde mental. Ela não mantém contato com todas as ex-colegas de trabalho. Se você gostou deste vídeo e quer ver mais conteúdo como este, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Além disso, adoraríamos ouvir o que você achou deste vídeo nos comentários.